mais um programa e falando sobre rádio e TV. E hoje a gente tem um convidado muito especial, que é o Alenildo. Tudo bom, Ale? Tudo bem. O Ale vai falar um pouco pra gente, vai falar sobre o corpo, o movimento do corpo. O Ale vai explicar um pouco pra gente. Quero agradecer o convite por participar desse programa maravilhoso, tá? Galera, hoje vamos falar sobre jogos teatrais. Jogos teatrais, o que é? O que são jogos teatrais? São jogos, ferramentas que podem ser utilizadas no teatro. Inclusive, Monique, aqui no espaço, né, do CJ, por conta do distanciamento, né, não está havendo aquela atividade prática dos jogos teatrais. Então, estamos trabalhando a teoria, né? E com isso, eles praticavam muito jogos teatrais aqui nesse espaço do CJ. Nossa, que legal! Eles se divertiam bastante, saía a cada situação. Então, pessoal, mas o que são? Né? Além da ferramenta trabalhada no teatro, os jogos teatrais também, ele pode ser usado como ferramenta, não só para o teatro, mas você pode também improvisar situações cotidianas, no dia a dia. A gente fala muito do teatro porque é baseado, enraizado no teatro. E os jogos teatrais, a gente pode contar que Viola Spolin, teatróloga, diretora, né, curadora, e ela que trouxe essa técnica dos jogos teatrais para trabalhar a parte física, o corpo, a improvisação, o espaço, noção de espaço, trabalhar a questão não só cênica, mas a parte física do personagem. Né? E Viola Spolin, ela é norte-americana, inclusive Viola Spolin nasceu dia 7 de novembro, dia do aniversário do Ale. O quê? Não acredito! Por isso que eu sou artista também. Então, o Ale tem uma inspiração muito boa, então. Então, já que o Ale falou sobre essa parte do jogo, então eu vou dar um espaço para ele agora, para ele dar um exemplo de como é esse jogo de movimento do corpo. Então vamos lá, galera. Vou mostrar para vocês com um exemplo, tá? Apenas um jogo teatral. E lembrando, viu? São ferramentas de linguagens narrativas, situações. Pode ser aplicada como não só com atividade lúdica, voltada à criança, como adolescente, como jovens. Inclusive, Viola Spolin, ela fala através dos jogos teatrais que todos nós somos atores, tá? Todos somos, ninguém nasce artista. Exemplo disso, nasceu muitos artistas do TikTok. A Monique acredita que está aí fazer alguns vídeos do TikTok e descobrir esse talento de atuar. Então vamos lá para a atividade de hoje? Ela falou que não. Você acha que não? Deve ser viciado no TikTok, mas isso não foi um caso agora, né? Então vamos lá, pessoal, para a atividade de hoje. Espelho. Trabalhamos a sincronia e a mímica, trabalhamos a questão da improvisação e também a expressão corporal e facial. Como você se sentiu? Ah, eu me senti muito bem. Tem certas coisas que a gente nem percebe que faz, né? Movimento do rosto, dos braços. Então, quando a gente vê outra pessoa fazendo, acho que nesse momento que a gente fala, nossa, nem sabia que era assim. Ah, aproveitando que, né, a Monique, né, ela já nasceu artista, como eu te disse, né?
todo mundo pode atuar, tá, galera? Não tem aquela pessoa, eu sou artista. Apenas vem essas técnicas para nos fortalecer, aperfeiçoar quem quer seguir aí uma carreira como ator e atriz, mas todos somos atores. Repetindo novamente. Ah, trabalhamos, Monique, também na parte dos jogos teatrais, das atividades, respiração, improvisação, interpretação e aí vai, né? E o raciocínio ajuda muito no desenvolvimento do raciocínio, tá? E você foi muito bem, parabéns. Ah, obrigada. Bom, Monique, como que vai ser a introdução da atividade para os jovens? Isso mesmo. Então, essa parte da atividade a gente vai passar agora. Então, fica até o final, que vai passar as regras da atividade, tá bom? Assim que a gente sumir. E a gente também quer agradecer todo o acompanhamento que vocês fizeram com a gente, porque essa é a última aula sobre rádio e TV. Daqui pra frente vai vir outros temas, então foi muito legal participar com vocês. Família e os amigos, é isso? Isso mesmo, família e amigos para poder participar. Lembrando, seguir as regras, tá bom, gente? Para evitar o contágio do coronavírus. Então, lembrando, um amigo, distância, manter, né, sempre a higienização de tudo, mas vai ser bem legal. A gente espera que vocês gostem da atividade. E aí, pessoal, gostou do vídeo? Dá uma curtida, dá um like e é só inscrever no nosso canal, beleza?